aconteceu contigo? Quando eu saí de casa, meu período saía pouco a pouco, mas levava muitos dias. Eu estava com hemorragia, às vezes começava, levava um mês ou 6 meses. Minha mãe orava para mim, passava, depois começava. Mas quando o pai tocou em mim hoje, eu senti que estou curada em nome de Jesus. Estancou-se a hemorragia? Diga obrigada, Jesus. Obrigada, Jesus. Jesus Cristo é o mesmo, ontem, hoje, eternamente. Esse problema nunca mais voltará para ti. Nunca mais. Toque! Em nome de Jesus. Está livre. Diga glória a Deus. Um aplauso para o Senhor. O que aconteceu deste lado? O que aconteceu com ela? Ela quer agradecer a Deus pela cura que recebeu esta madrugada. Veio cá com câncer do útero. Mas quando chegou o momento de libertação, ela sentiu algo a ser removido. Veio com câncer de útero? Sim. O que aconteceu? O que a irmã tinha? Tinha câncer de útero. Quando o pai começou a libertar, eu senti algo a vibrar aqui, assim. E agora como se sente? Estou leve, me sinto bem. Mesmo a dor que eu vinha sentindo, já não sinto. Já desapareceu? Sim. E outra coisa, na semana passada, eu sou de Gaza, vim para cá por causa da minha irmã que estava de baixa no hospital provincial. A irmã vem de Gaza? Sim. Depois eu disse que não vou, quero ir à cruzada. E no domingo passado, no primeiro domingo, eu estava na igreja. Pai só tocou na foto da minha irmã no telefone. O médico tinha dito que nem esta semana não havia de sair no hospital. Mas na segunda-feira, às 11, ela me ligou e disse, ei, venha me levar, já saí do hospital. Oh. O médico já me deu alta. Jesus Cristo é o mesmo, ontem, hoje, eternamente. Esse câncer nunca voltará mais para ti. Glória a Deus, assim seja. Nunca mais, nunca mais. O que aconteceu desse lado? Sim, pai, a irmã veio cá com fortes dores aqui no coração, mas quando o pai orou por ela, ficou curada. O que aconteceu consigo? Pai, eu vim aqui com fortes dores. Quando o pai disse, põe a mão onde está a doer, eu pus a mão. Quando eu tirei a mão, eu não senti mais a dor. Mas quando o pai ministrava, o pai dizia, há pessoas que estão aqui que jejuaram, mas não se encontraram com Deus. Eu me encontrei com o pai ontem no sono. O pai disse para mim, venha filha, venha comer na minha mesa, venha comer na minha mesa. O pai pôs uma mesa para mim e me pôs ali naquela mesa. Eu comi ali naquela mesa com o pai junto. Muito obrigada, pai. Oh. O banquete da celebração. Tudo quando você veio a pedir ao Senhor, você recebeu. Você recebeu. Vá, mulher, teu sofrimento acabou. Um aplauso para o Senhor. Aleluia.